Olá a todos, sejam todos bem-vindos. Eu não ia fazer live hoje, mas tem várias coisas que durante o dia de hoje incomodaram. E uma delas é o fato de a Bia já estar no top 3 e ser escorraçada né, pela população como não mais top 3. E ser substituída pela Isabelle. Uh, a Globo está fazendo uma grande manipulação junto com os canais de fofoca para que o Davi seja o campeão. Mas eu vejo uma dificuldade muito grande é, para que ele se torne o campeão. Primeiramente, quem torce para o Davi são motoristas de aplicativo, talvez, mas nós, o sul do país, estamos todos, sul e centro-oeste, porque os gaúchos, os gaúchos sulistas estão no centro-oeste, estão em outras regiões do país, não estão só no sul. É, no momento aonde a, a cultura gaúcha que é desvalorizada aonde uh, nós tivemos um presidente gaúcho que foi Getúlio Vargas que fez a CLT os direitos trabalhistas que fez uh, uh, várias coisas acontecerem no país né Ele tomou frente né? ele pegou o trem e foi para o catete nós temos também, personagens negativos como Leonel Brizola que acabou com o Rio de Janeiro nós temos uma situação de um Rio de Janeiro falido de um Rio de Janeiro aonde o que se mantém ali é o narcotráfico e uma emissora de televisão né que vendeu sua sede em São Paulo e vendeu sua sede no, no Jardim Botânico no Rio de Janeiro e está a na, na Barra da Tijuca, né? Uh, então, assim, o, por que será que essa edição do Big Brother chamou a atenção de pessoas que não assistiam? A mim me chamou por ter um Terreno da Minha Terra. Uma pessoa, um menino que eu conheci <coughs> num casamento dessa, dessa sociedade italiana de Alegrete. Eu deveria ter 20 anos, 20, 25 anos, 26. O Mateus devia ter 20, 19. O Mateus tem 28, eu tenho 26, ele tem, né? Acho que eu tenho, sou seis anos mais, seis a oito anos mais velho que o Mateus. Bom, eu conheço a família do Mateus desde sempre. E é importante salientar que a minha a minha o meu dom é, veio de uma pessoa da família do Mateus. Eu vim para falar, porque até agora eu não falei. Foi uma pessoa da família do Mateus que descobriu o meu cigano, uma pessoa de alegrete que descobriu. Então assim, é... E eu vi o Matheus só uma vez, né, no casamento do filho dela. Depois eu vi mais o Matheus. Mas o Matheus sempre foi uma pessoa ligada à moda, sempre foi ligada a concursos de beleza. Tanto que a pessoa que está cuidando de suas redes sociais, que é o Oswaldo, que eu já vi ele é, de vista, conheço de vista o Oswaldo. O Osvaldo, ele uh, que está cuidando, assessorando o Matheus, porque ele é o concurseiro, ele é responsável pelas pessoas de Alegrete, pelas pessoas que participam de concursos de beleza na cidade. O Matheus sempre participou de concursos de beleza, sempre. Isso vocês devem ter visto que ele foi a Goiânia. O Matheus vem de uma família humilde, né? Você sabe que a fronteira é uma região simples, é uma região agrária e é uma região é o maior Alegrete é o maior município do estado do Rio Grande do Sul e é o maior produtor de arroz do Brasil. O arroz que chega aí na sua casa, quase que 70% vem de Alegrete. Vocês que moram em São Paulo que comem arroz pileco nobre, o arroz alegrete, é, outros arrozes, arrozes arro, marcas de arroz, como outro de São Gabriel, que é o tio João, Prato Fino, que é de São Borja. O Rio Grande do Sul é o maior produtor de arroz do Brasil. E o arroz tem uma ligação muito forte. Assim como com minha família a soja, porque eu venho de, um, de uma família de industriais, né, empresários e agricultores que trouxeram, né, a, a mecanização da SLC que é, a, né, que é a né, Schneider Logging Companhia que virou uma joint venture, né. Que hoje é a John Deere em Horizontina, que a minha avó viu, Gisele Bint em pequena. Vejo como eu tenho ligações com coisas que acontecem no mundo é, bem expressivas. né? Eu vou dar um outro exemplo. É, quando o Luciano Pavarotti cantou nas ruínas de São Miguel, eu tinha sete anos de idade. Eu vi o pavarote. Porque ali tanto meu avô paterno quanto materno tinham fazenda. Então, eu tudo, acho que todo menino do do interior, né, que que é, que é que é que está ligado a peão de fazenda ao patrão, está ligado ao cavalo. A gente nasce em cima de uma eu nasci em cima de uma égua, né? E é interessante que eu mostre uma foto para vocês que eu, com cinco anos de idade, eu já uh, tinha minha égua crioula. Meu avô deu para cada neto a sua. Meu avô tinha mais de 20 cavalos. Meu avô tinha mais de duas mil ou oh, mil ovelhas. A meu avô tinha, tinha, tinha angos, brancos, búfalo. É, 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 produção de soja, meu avô e meu pai, né? então assim é Peléco nome de Alegrete. Então assim a história de Alegrete é mais ou menos assim. Alegrete é uma cidade é, que foi fundada pelo Marquês de Alegrete, né? Foi fundada pelos portugueses. Foi a capital farroupilha na Guerra dos Farrapos. Ali está um dos vilões da Revolução Farroupilha, com a casa mais antiga, que tem mais de 350 anos, anos que é, é o, o general Bento Manuel Ribeiro. E esses caudilhos, todos esses generais, eles vêm, vêm do Rio de Janeiro, transferidos para o Rio Grande do Sul no tempo da Guerra do Paraguai e na Guerra dos Farrapos, como é o caso dos Graça Aranha, dos Freitas, das Valle, tá? Uh, o senhor Jerônimo Dornelas, que era um sesmeiro, ele era poceiro de Porto Alegre antes dela ser fundada, quando os açorianos chegam vindo de Laguna, né? Porque ali era uma estância, que aonde os cinco rios se encontravam. Então, é, para vocês entenderem o Rio Grande do Sul, para vocês entenderem a nossa cultura, vocês devem ler Érico Veríssimo, vocês devem ler Ana Terra, vocês ler e assistir Ana Terra, é, vocês devem entender a figura do Pedro Missioneiro, o Pedro Missioneiro que faz a formação do gaúcho, porque o gaúcho se forma com o fim das missões, com a queda das missões. E aqui no canal tem uma entrevista com o professor Roberto, tá? Que é casado com uma prima da minha mãe, que fala sobre a história do Rio Grande do Sul. E a fronteira ela sempre está ligada à produção do gado inicialmente, porque ali tem os pampas, ali estão as codornizes, ali estão as avestruzes, ali está a Marcela que a gente colhe na Sexta-feira Santa. Então, ali é uma terra aonde os jesuítas trouxeram hábitos. Né? E, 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 e o interessante disso é que o Mateus ele passou esse lado esse lado místico. Eu e alguns videntes passamos porque os, os, os escravos que vieram trabalhar nas charqueadas. Aí você vê charqueada São João, o canal de São Gonçalo em Pelotas. Você vê que a elite portuguesa mandava os filhos estudar na França. Aí vem Pelotas, Rio Grande que foi Rio Grande que foi a primeira cidade. Aí surge o nome Rio Grande do Sul porque a lagoa dos patos é a maior lagoa do mundo, laguna, né, de água doce e salgada. A maior companhia aérea do mundo foi gaúcha, que foi a Varg, né? A, a Gerdau, a Tramontina, né? Um dos destinos mais procurados, né? Que é Gramado e Canela, Serra Gaúcha, as vinícolas, né? Os vinhedos que agora a, a migração italiana, alemã, né? as outras imigrações que tiveram, os índios guaranis que vieram da Amazônia para o Rio Grande do Sul, os padres jesuítas. Por quê? Porque ali é um local muito fértil é um local onde o gado se adapt, adaptou e o clima ajuda. Mário Quintana era é de Alegrete, Oswaldo Aranha que ajudou a fundar Israel, também era de Alegrete. Mas eu quero gostaria de deixar claro que eu não sou da Alegrete. Eu sou das missões. Eu sou da região das missões, mas Alegrete tem um significado importantíssimo para mim, porque foi ali que nasceu o cigano em água. Oh, e eu gostaria de dizer em defesa né? do Mateus. O que, que pode acontecer? Faltam cinco dias para terminar o, o programa. O que pode acontecer? O que pode acontecer é que o Mateus fique em segundo lugar por já terem combinado a vitória do Davi. Por que que a Yasmin Brunet por que, que a Vanessa Camargo falou que não vai que não vai a, a, a final do Big Brother né Por que, que tu por que, que os gnomos eles implicavam com os outros por causa do Davi porque o Davi ele é uma pessoa que ele agride com palavras os outros e ele, depois consegue eliminar a pessoa. Isso é um tipo de pessoa igual o Lula. Nós podemos comparar como Lula, que também é nordestino. Podemos comparar como Lula. Então assim, o Davi não representa o Brasil. Eu sou gaúcho, ele não representa o, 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 Rio, o, o Rio Grande do Sul. Tá? Eu fui porto-alegrense, agora sou Manézinho. Ele não representa Florianópolis, o Davi, ele não representa eh, Santa Catarina, não representa o Rio Grande do Sul, não representa Porto Alegre, não representa Curitiba, não representa o Paraná. Nós, aqui do Sul, temos as nossas tradições. E não é um menino de 21 anos, porque eu tenho 33 anos, que vai me enganar. E não é a Globo que vai me enganar, porque a Globo foi a mesma que mostrou a vitória, entre aspas, do Lula, e também mostrou a prisão do Lula. E a Globo quer sempre mostrar. Ela quer estar sempre em evidência. E essa vai ser a última edição do Big Brother Brasil. Porque nos últimos dias desse programa vai acontecer uma fatalidade muito grande lá dentro. E eu vou mostrar para vocês no baralho, porque eu mata a cobra e mostro o pau. É uma grande armação o Big Brother. E o Big Brother, ele mexe com o psicológico de quem assiste. E eu analisei bem. E ali nós temos é, pessoas que não estão inclusas. Hoje é normal colocar uma, uma pessoa plus size num podcast, Hoje é normal botar um gay não padrão, afeminado, no podcast. Só que na realidade não funciona assim. Então a Globo ela quer fazer inclusão, inclusão de negros, inclusão de homossexuais, inclusão de nordestinos e fazer com que o Mateus seja uma figura caricata. Nós, gaúchos, somos sempre figuras caricatas para os cariocas. E, quando chamaram o Mateus de cuteus e de cugrete, ele ofendeu a cidade de Alegrete. E eu acho que o prefeito Márcio Amaral deveria ver essa, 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 essa conversa Onde um rapaz homossexual, carioca, que eu não sei quem é, estava com uma Lady Erwin, mais uma moça gordinha, de chuquinha, fa falam com o Isso é uma ofensa a uma cidade tradicionalista. Isso é uma ofensa a cidade onde sai o maior desfile de cavalos do mundo uma cidade que foi importantíssima na Revolução Farroupilha. Por que a Globo não faz o que ela fez na Casa das Sete Mulheres? Que, aliás, é um livro. A Casa das Sete Mulheres é baseada em Caetana Francisca Gonzales Gonçalves, que era uruguaia mulher de Bento Gonçalves, o principal caudilho da Revolução Farroupilha. E quando você vai perguntar, quando eu fui perguntar lá na Itália se eles sabiam que a Anita Garibaldi era de Laguna, que os pais da Anita Garibaldi não eram de Laguna, eles eram de Rio Pardo, porque Rio Pardo tem a escola dos dragões da independência até hoje, é um dos municípios mais antigos do sul do país, é Rio Grande, Rio Pardo, Laguna, São Francisco do Sul. E quando eu falo para vocês que a TV é uma grande mentira, vocês sacam. Se o Davi ganhar o Big Brother Brasil, vai estar constatado que o povo brasileiro é iludido e se ilude como se iludiu nas eleições. Ah, mas é só um reality show. Não é só um reality show. Esse ano é um ano eleitoral. E qual foi o papel da Bahia, do Amazonas, do, do Pará nas eleições? Mais de 50% das pessoas desses estados votaram no Lula, e agora as universidades federais estão em greve. E as professoras de esquerda estão fazendo o L. Então eu gostaria de dizer a vocês que vocês não têm conhecimento sobre o Rio Grande do Sul. Vocês não leem a nossa literatura. O meu avô era patrão de CTG vocês não sabem nada sobre uma pilcha, sobre uma guaiaca, o símbolo de um lenço, nem eu sei, nem eu sei dançar. Mas isso é tradição levada a sério lá. Tanto que tem um cigano, tem um cigano que é gaúcho. Tem o gaúchito Gil na Argentina, que é um santo milagreiro, e tem o cigano Pedro Gaúchito que é um outro cigano. Então vocês veem que esse símbolo está ligado aos índios guaranis, aos missioneiros. Eu sou missioneiro. Eu fui o Padre Antônio Sep, que era austríaco, era um príncipe austríaco. Encarnei naquela época na catequização dos índios guaranis. Por isso que tem essa ligação com o que é meu padrinho. a boina eu, eu particularmente eu é, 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 a boina eu não uso a boina mas eu respeito porque se você for estudar a boina fundo a boina ela é usada também no Chile na Argentina no Uruguai ela está associada ao povo basco porque vieram muitas famílias bascos é, Irigaray, Berengaray, tudo que termina em Ray é basco. É, vicunha, as Vicunha Maquenha, no Chile, é, Izaguirre, são não são sobrenomes indígenas, são sobrenomes vascos do País Basco, que está na fronteira da França com a Espanha. Então, a boina representa os bascos, e se vocês estudarem os bascos, eles descendem do povo celta. A tradição de ler baralho cigano ela foi difundida na fronteira pelos espanhóis. Eu no hotel em Sevilha deitado, via na TV vários cartomantes, cada um tem seu canal lá. E aí a pessoa paga ali, né, no cartão de crédito e tem a pergunta respondida. Eu fui convidado pelo consulado da Espanha para viver na Espanha. Se vocês quiserem saber Uh, mas por que, que, por que, que eu não, não sou ligado à cultura gaúcha? Porque eu acho que, em algum momento, a cultura gaúcha ela é machista. Porque, eu, quando criança, eu era obrigado a desfilar. Até os 13 anos eu adorava, eu achava o máximo andar pelos pampas, cavalgar. Só que chegou um momento que eu fui para a cidade grande, fui estudar meu primeiro curso foi arquitetura e urbanismo. Eu não queria mais saber disso, né? Então, as coisas mudam. Mas vocês já viram a abertura das previsões de 2021, né? Que eu aluguei um mangalá, um cavalo mangalarga negro na praia de Moçambique aqui em Florianópolis e cavaguei muito bem. Porque por sinal eu cavalgo muito bem. Né? Acho que eu caí do cavalo uma vez só. Eu me lembro que com cinco aninhos a gente ia para a envernada que a gente fala, e eu fui criado no meio dos empregados, sabe? Então assim. É, eu sei o que é Caraguatá. Eu, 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 eu sei a história da Aroeira, que o meu avô dizia bom dia, Aroeira, tem que dizer boa tarde, que na verdade isso aí não tem nada a ver a história da Aroeira, a história dos zumbus com enterro de ouro, nossa, eu fui criado com isso e com videntes, né? Porque teve casos de muitos muitos funcionários do meu avô que morreram e aí tinha que procurar vidente para saber aonde que estava, né? Então assim, eu ficaria horas falando. Já falei sobre esse assunto. A minha ligação com o Rio Grande do Sul é uma ligação muito forte, porque ali estão minhas raízes. Mas a minha ligação com Florianópolis é a ligação de o início da minha carreira, né? Porque essa ligação com o mar, né? De eu olhar o mar da minha janela e, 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 e entender o mar, me comunicar com o mar, é a mesma coisa que eu com o campo. Só que essa essa liberdade de, de, de eu me comunicar com o campo e a natureza, ela vai retornar, porque nós estamos construindo Jacobenberg. A grande cidadela do profeta Jacó e o templo de Jacó. É... São naturais, querido. Eu tenho sangue alemão e austríaco. Cabelo natural. Aliás, quem não tem a dieta, a dieta probiótica nossa deveria comprar porque está ótima. Eu venho dizer que é, eu estudei em bom colégio, tive bons professores, e eu acho que eu fui muito bem educado para dizer para vocês, né? isso tem colégio público, colégio evangélico e colégio de freira, que existe uma... Que o pessoal do Rio de Janeiro, o pessoal da Globo, eles gostam de fazer do Nordestino uma caricatura: o Nordestino é cangaceiro, o, ga, o gaúcho é bolhadeiro, o, o povo do Pantanal é vaqueiro, é, é, é boiadeiro, é o berrante, mas não é bem assim. No Brasil, o um país com... o Brasil é um país complexo e para se entender é um lugar você tem que estar no lugar. Quando eu conheci Andaluzia, que é a terra mãe dos ciganos na Espanha, quando eu fui a Sevilha, que está na abertura do canal, eu pude entender um pouco sobre o povo cigano. Quando eu fui a Portugal revelaram o quarto segredo de Fátima no passado, eu pude entender Portugal. E Portugal ele é uma mentira inventada. Ou seja, eles colocam o mosteiro dos Jerônimos em frente à torre de Belém, quando, na verdade, ele não fica ali. Então, vocês se iludem. Assim, as pessoas se iludem com muita coisa. Eu tenho muita pena das pessoas... De classe média baixa, porque as pessoas se iludem com o mundo de fantasia e a gente que é da TV, que é da mídia, a gente sabe que é um mundo perverso. Então eu digo para vocês, e eu vou mostrar aqui nas cartas, amanhã, infelizmente, graças a vocês, não a mim, a Bia vai sair. Mas a Bia não deveria sair. Porque a Bia, ela é uma garota sonhadora, tá? Ela é uma garota sonhadora e ela é uma garota que ela está procurando seu espaço. Filha de nordestinos da Bahia, tá? Ela também é filha de baianos como Davi, o que não faz ela diferente. E que foram viver em Guarulhos a Bia é conhecida por todo o Brasil. Então, assim, se São Paulo fosse unida, toda São Paulo se uniria para manter a Bia lá, porque eu não vi grandes campanhas para manter a Bia. Ah, porque a Bia chata, porque a Bia fez uma saia com banana, porque a Bia fez isso, porque a Bia grita. Eu estava vendo a Bia agora e me doeu o coração. Ela feliz. Não, porque a Bia ela é mudada para a TV. A TV não. A te, você não escolhe a TV. A TV te escolhe. As câmeras te escolhem. Eu recém terminei meu curso de teatro ano passado. Eu recém vou fazer meu composite profissional. Eu recém terminei meu curso de teatro. Eu fiz curso de teatro quando eu era pequeno, mas, ano, ano, inclusive, a Bia, professora de teatro, é a, a Bia, ela é. A Bia é. Ela é de Recife. A professora de teatro ela é professora da UFSC. Ela dá aula na agência que eu sou agenciado. Então, assim, é claro que a Bia fez aula de teatro, é claro que a Bia tem uma agência, tem um composite. Todos nós, a Lani tem uma agência, temos uma agência, eu tenho uma agência, eu tenho um empresário, normal. Mas eu jamais aceitaria o convite para esse programa. Esse programa ele causa problemas psicológicos, traumas inegualáveis e o cancelamento da pessoa. Olha a carreira da Carol Conká, depois que ela entrou nesse programa. E esse programa ele foi criado pela Indemal, que é uma, uma empresa. É, holandesa e ele está acontecendo no Chile, na Argentina, na Colômbia, em vários países. E assim, quem está ganhando dinheiro ali, muito dinheiro, é o Boninho, né? Então assim é a é última cartada que a Globo tinha, era esse programa. Ah, vamos trazer alguém lá do interior do Rio Grande do Sul, de uma cidade pouco citada, mas de uma cidade bem conhecida. Uma cidade universitária, uma cidade militar, uma cidade agrícola, uma cidade de pessoas simples, uma cidade de pessoas trabalhadoras e com certeza de fé. O Mateus jamais ofendeu ninguém dentro do Big Brother. O Mateus jamais tratou alguém mal ali dentro. Eu não sei nada da vida do Mateus fora dali. Vi uma vez só no casamento nessa cidade italiana. Mas eu gostaria de, de pontuar isso. Ele foi um gentleman, como as pessoas dizem. Ele foi um Highlander. Ele representa as terras dos pampas como um Highlander. Eu não sei se é um personagem ou se é ele, mas ali ele foi um verdadeiro Highlander. Ele superou o Arnold, o Mel Gibson. E existem vários homens Highlander por aí. E uma vez uma pessoa em Porto Alegre me disse: "E outra aqui. E fora, você parece um Highlander". Eu: "Mas o que é um Highlander?". Ah, um Highlander é um, uma pessoa das terras altas. Porque o compromisso, o comprometimento, a educação, você pode ser a pessoa mais pobre do mundo. Mas, se você for limpinho, se você for educado, se você for determinado, se você tiver fé, você vai conseguir conquistar o mundo. e até mesmo a rede bobo de televisão. Ao contrário do Davi, que falou mal da avó, chamou a avó de não sei o que, trambolho, o Mateus foi criado pela avó, que vendia pão, o Mateus pintava o cabelo da avó, o Matheus participava de um projeto de hipismo para deficientes. Tá? Agora vocês não veem com essa história de Macunaíma. Vocês sabem quem é Macunaíma, né? Você estiver na aula de literatura, o herói dos trópicos, que é Davi, porque Davi não é. Eu conheço muito bem a Bahia. Eu sei muito bem a auto-malandragem que tem na Bahia, como tem no Rio de Janeiro. E isso não toa bem no Sul. Esse tipo de coisa não toa bem no Sul. Então, assim, eu vou botar moderador. Eu vou botar moderador aqui para não inter ninguém interromper. É, é banir todas as pessoas que falarem do Davi. Porque eu estou me lixando para esse Davi. Tá? Botei moderador, e aí? Assim, ó. O Davi, ele é uma cunavi, como eu botei no Stragger. Você pode me contratar para isso, querido. Meu WhatsApp tá na descrição do vídeo. Eu trabalho com limpeza e exorcismo de locais assim assombrados. Bom, o Davi para mim ele é o Makunaíma. Makunaíma, vocês sabem quem é Makunaíma? Então. O Davi é o Macunaíma, que eu chamo de Macunavi, já que chamaram o Mateus de Cugrete, né? E de Cuteus. Quem chamou isso foi um cara lá da, da Globo, lá. Está tá lá, vocês podem ver, no G-Show, está lá. Então. Quem é Macunaíma? Macunaíma é um romance moderno escrito por Melo de Andrade, conta a história de Macunaíma, um índio que viaja para São Paulo. Ele não é bem um índio, ele é um mameluco, né? É um índio que viaja para São Paulo. Tem um filme do Macunaíma. Vocês olhem, é a história do Davi. Foi escrito pelo Mar de Andrade, né? amigo de Tarsila do Amaral, de Anitta Malfatti, um índio que viaja até São Paulo para recuperar a muiraquitã. Macunaíma, de Mário de Andrade, é um livro modernista publicado na primeira, na, pela primeira vez em 1928, conta a história de Macunaíma, um herói sem nenhum caráter. Este é o perfil que define o Davi, um herói sem caráter. Índio nascido na floresta amazônica, depois de perder Muiraquitã, dada a sua companheira Si, a mãe do mato, ele decide viajar até a cidade de São Paulo para recuperar o amuleto. Na trajetória, os elementos da cultura indígena e afro-brasileira são mostrados ao leitor ou à leitura. Desse modo, a obra se configura em uma narrativa nacionalista, mas de caráter crítico, já que os personagens são apresentados sem nenhuma idealização. Além disso, a língua portuguesa é mostrada na sua rica variedade. Então o Macunaíma ele é uma sátira do povo brasileiro que seria que seria o Davi o Davi ele é uma sátira assim como o presidente é uma sátira tudo o que está acontecendo nesse país é uma grande sátira irônica um ministro que enfrenta uma, enfrenta e quer botar debaixo do tapete né? É, sujeira relacionada a relacionada a coisas bem comprometedoras que eu falei na última live e que o Brasil vai passar por mudança na, tudo se movimenta, a lei da, a lei da física, a lei... Nada, nada, nada estagna, tudo se movimenta. E esse eclipse veio mexendo na nossa mente, nos nossos sentidos, para vocês entenderem. o Davi, ele é um retrato de um herói dos trópicos, tá? Como dizia Mário de Andrade, <laughs> o retrato, né, de um herói sem nenhum caráter, porque nessa aventura do Macunaíma, ele tem o seu jeitinho brasileiro e o Davi ele tem uma malandragem, ele tem uma, por isso que Paulo Ricardo não cumprimentou o Davi. E quando o Davi vai no confessionário pedir para Vanessa sair, Vanessa já estava obsediada. A Vanessa nem sequer encostou nele. E o Boninho simplesmente manda expulsar. Vocês acham que não foi um acordo da Zilu? A menina está internada, está em tratamento. Então assim, ó, o Davi não merece. Ele é um retrato de um herói, sem, como que o Mário de Andrade fala, sem nenhum caráter. E aí a Bia, que é uma menina esforçada, que não tem nada a ver, né? Eu acho assim que o Davi ele não entende que a Bia, ela, a mãe da Bia é da. É, os pais da Bia são da, da Bahia e migraram para São Paulo. Cara de homens de lutei, né? Mas eu vou falar para vocês que infelizmente está combinado, quem era para sair era a Isabelle que nunca jogou, sempre fez tudo ao contrário, né? E nunca fez parte daquele grupo. Mas felizmente o Matheus, que tem um QI acima do normal, porque ele passou numa universidade federal, ele. Por que que o Davi não com as cotas para negros ele já não entrou na universidade na Bahia. Por que, que ele precisou entrar no Big Brother? E Vanessa Camargo ia ajudar o Davi para ele fazer medicina. E ele faz o que com a Vanessa? Então, acho que os gnomos não estavam totalmente errados. Porque a gente vendo no pay per view é uma coisa. Vocês que não têm pay per view, vocês não veem. As caras que ele faz. Se ele me fizesse uma cara daquelas, eu juro que eu me grudava nele. Porque você tá ali cozinhando, picando uma cebola, e o cara tá assim. Provocativo, mal educado, arrumou confusão com, com todo mundo no programa, tá? É metido, é bodoso, tá? Eu não dou razão nem para ele, nem para Lady, nem para Pitel, nem para Fernanda. Eu acho que ali era um, era um ninho de cobras. E só tem uma joia rara, só tem um Highlander ali, que é o Matheus e a Alane e a Bia. O resto para mim não escapa nenhum. Todos ali eram cobras. Eu acho que o grande erro da Bia foi puxar o saco da Globo, mas a Bia vai ter o seu próprio programa. Tá? A Bia vai ter seu próprio programa, tá? Eu já não sei essa, a saída da na Maria Braga da, do, do Mais Você. Quem vai entrar vai ser a Eliana, que teve uma briga feia na, com, a, com a Simone Beirut que é a filha do Silvio Santos, que ela usa esse nome porque ela queria camarim novo, ela queria isso, queria aquilo, e aí foi, no Criança Esperança, ela criou um convênio. A Eliana é uma pessoa tão chata que, quando eu estava no Danilo Gentil, eu procurei nem ir na praça de alimentação do SBT para não Então, assim, o Davi representa uma região do Rio Grande do Sul que vocês não conhecem. É uma religião que está interligada aos Pampas e à Patagônia. Então, para vocês, é uma, é uma novidade. Para mim não é, porque eu conheço toda a Patagônia, todo o Chile, conheço toda a Europa. Conheço muita gente na área da política, da TV e... Eu não sei, sinceramente. Aquilo, aquilo, lá parece um colegião estadual, né? O boato que diz que ela gosta de homem, né? Bem notado. Gente, o ratinho é outra pessoa que. Ah, por favor, né? Quem tinha que ser dono de emissora de televisão era eu. Mas esse é um papo que fica em off. Né? Então, agora eu, eu gostaria de ver. É, sobre a final. Vamos ver o que, que sai para a final. Vocês querem esquerda, direita ou meio? Vamos ver quem vai ficar em primeiro lugar. Esquerda, direita ou meio? Meio para a final. Já está acabando, né? Graças a Deus, né? existe o um caminho fechado para uma pessoa ficar em primeiro lugar essa pessoa ela é muito odiada e ela vai ser desmascarada no, na, na finaleira do programa Ó, essa pessoa vai vai ter uma reviravolta volta em um corte. Para essa pessoa. Ele tá achando que ele vai ganhar, mas quem vai ganhar o Big Brother Brasil é uma pessoa de aparência, tem cara de bebê tem cara de bebê. Então fica para Lani e Matheus. Se não for isso, tá? Vocês sabem que é fraude da Globo. É a Alane e o Matheus. Carinha de bebê, quem tem ali é a Alane e o Matheus. A Isabelle já tá velha. Ó, o prêmio, a mensagem vem. Essa pessoa, tá? É uma pessoa que trabalha com. E aí, ó. Olha o Matheus no cavalo. Engenharia. Agrônoma. O sol dos Pampas brilhando. E os flamingos nos céus. Quero, quero. Se não for isso, meu, eu me sinto muito dizer para vocês. Amanhã. Pelas pesquisas, falam que a Bia saia. Se o Boninho tiver um pingo de vergonha na cara, ele evita que a Bia saia e tira a lã. Como diz a Grace Janoukas que é do Terça Insana, e a é gaúcha, e a é atriz, e tem vários prêmios de teatro, aquilo ali é um grande teatro de manipulação, porque às vezes o pay-per-view tranca. Ah, então, assim... Armação. Como é a armação a política brasileira... E tem escândalo para os próximos dias envolvendo o judiciário desse país, o executivo, o legislativo, que eu prefiro nem comentar. Eu prefiro que vocês vejam com os pró próprios olhos. O pai dos pobres é o pai dos pobres, o pai dos, do amor. O pai do amor, o pai dos pobres. A faixa da 25. Diz que Dias Toffoli falou para o Bolsonaro que era recomendável que ele levasse a faixa para os Estados Unidos e votasse num outro momento. Ela só não fala o que ela, que ela anda, né? Eu me admiro você assistir aquela, aquele ser iner, aquela ser inergúmina. O Musk vai jogar toda a merda no ventilador. Eu tenho entrevista aqui com cantores, com um cantor falando sobre a Globo. Vocês viram que ele falou que até o faxineiro da Globo é uma, uma promiscuidade. Karina Bach falou sobre isso. Então, assim, gente. Quando você acha JoJo Todinho uma mulher linda, Pablo Vitor uma mulher, Anita Anitta Tela pode ser. Vim do subúrbio, mas ela estudou inglês, espanhol. Como empresária, eu admiro. Como pessoa, eu acho péssima. Mas como empresária empreendedora, ela fez o que ninguém fez. Ela tem visão de mundo. Quando a pessoa é international, ela tem visão de mundo. Então, assim, a Bia não precisa desses 3 milhões. A Bia vai ganhar muito mais que isso. Isso vocês podem ter certeza. E o governo do amor? O governo do amor? O governo do amor está aí. O governo da fome, da miséria, da inflação. Bom, para encerrar essa live de hoje, eu gostaria de dizer a todos que amanhã tem promoção na consulta de baralho cigano para as pessoas menos desfavorecidas financeiramente. E o combo. Código intergaláctico, limpeza espiritual, mais consulta, baralho e pêndulo. Continua aquele super pacote. Os Anunnaki estão cada vez mais atacando as pessoas. As pessoas estão cada vez mais bitoladas. Das ideias. O índice de radiação está altíssimo. Prejudicando vocês que não têm código intergaláctico, que não consultam. Gente, um beijo para vocês. Uma ótima quinta-feira.